2009. O som tá muito alto lá em cima. Depois
depois de perceberem o mal que fizeram ao Oceania, os humanos se arrependeram de suas atitudes imprudentes e começaram um intenso processo de resgate à vida marinha, recolhendo os dejetos jogados de forma inconsequente no meio ambiente e jogando lixo no lugar correto. Oceania estava se recuperando e revivendo, ao longo que toda a vida marinha refugia em ambos os mundos. Aquático e terrestre estavam encontrando o momento, como havia estado antes, como deve estar sempre.